E entra na smoke. Passa pro Farish. Meu Deus! Meu Deus! Abençoado por Deus. Nossa, ele tomou um sustão com essa final. Dropa uma Lato, joga muito. Lato. Dropa uma Lato, é. Vou te botar pra fazer entre, Vou te botar pra fazer entre, Latão. Ah, dropa uma. Ah, não. Tem que pegar primeiro. Nossa. Vou te botar pra fazer entre lá. Na época desse carro eu não dropava minha W não, tá? O Fallen podia estar vivo, eu não dropava não. Nada médio. Saiu meio um. Três saíram meio. Calça morto. Calça. Outra vez, tá fudido. Ó, tô muito cego, vai tomar no c*** essas flechas, filho da puta. Que isso. Ah, cara, esse cara deve ter dó com dó dele agora. Posso fazer um super não, que agora é. Os dois lá? Um só, o outro tá perdido. Eu acho que o outro foi pra rampa. Provavelmente eles vão ver porque ele sabe que vem na B. Pera. Que gemido é esse, maluco? Tá dando da risada, filha da puta. Ele tá meio que desgraçado. O cara dando um gemido aqui, cara. Pra animar, porra. Quebra miolo, só tem mais um no máximo. Edu! Claro, sai! Cuidado que o fora tá aberto, Codar. Tá aberto. Nossa, tomou. Cara, tomou um socão na cara, pô. Que isso, cara? Uhum. Abrir porta na B pra deixar os caras malucos. O Kodana causou demais, tá? Quebra o vidro, Kodana. Vai embora. Só pra, Kodana. Meu Deus, ele tá no cash agachado. Ele tá no cash agachado, galera. Aí fudeu. Pronto. Baguei, espera. Bom. Nada escuro. Plantando. Matei. 5 centavos no Pix, vai. Eu tenho flash agora pra Xuxa. Vem cá. Porque as 3 kills tem que ser do Codorna. Vai, Codorna. Fica aqui comigo. Sai daí, veneno! Meu Deus, pega essa. Pera aí, Codorna. Não, Codorna, não refica não. Pera, Xuxa. Ah, ele picou. Nossa, Codorna, mas é só tirar a cara, Codorna. É só tirar a cara. Tava véio. Confiante, ia matar o. É foda. Tancou o tiro dele. Cara, ele me deu um HSzão ainda, quando eu me fudei ainda, velho. Pra matar o babo. Meu cara me deu um HS atrás de você. Nossa, eu quase. Foi, Lúcia. Meu Deus, fui também. Meu Deus. Piscina, Codorna. Piscina. Ai, que com essas partes aí, meu. Olha aí, mano, olha aí. Meu Deus, mano, você tá falando no meio do jogo, cara. Unip. Nossa, toma, rapaziada. Vem aqui, Edu, você já é primeiro. Foi. Eu jogo. Pode ir. Mais um. Não foi, relaxa. Pode, Edu. Nossa, velho, isso é muito bom, mano. Nossa, do mal. Ah, não é possível. Cara, perdeu, cara. Nossa, aqui, eu vou fazer um flash pick uma vez só, hein, Codorna, pra você, ó. Uma vez só, hein. Ó, Dudu, ó. Parou aqui. 1:45. Fui. Ó lá. Que isso? Vamos lá. Ah, não, velho, de novo, velho. Essa Zigo é muito poderosa. Tapete, ajuda. Codorna. Tá bem. Calma, deixa eu passar aqui. Calma, tem uma areia. Calma, deixa eu passar. Deixa eu atirar. Tem uma areia. Calma, deixa eu passar. Tira a cara, Codorna. Nossa, falhou. Fica aí pra dar ninja. Ele te viu, Codorna. Olha pra ele, Codorna, filha da puta. Eu tava escutando o cara colado. Tá, mas... Poison foda. Poison, que isso? Que?
Ah, que meio isso, que é isso, velho? Esse jogo é muito podre, velho. Esse jogo é muito podre, velho. Eu falei pro outro cara, mano, sem querer aí, foi mal. Esse jogo é muito podre, velho. Nossa, que travação, basta até precisa abrir o aí. Mano, fica com as cucadas pra trás aí. Quase morto, fecha a morte. É, stack B, stack B. Ficou dó. Meu Deus, eu que tomo, por que eu, cara? Por que eu? Vou desbocar 3, velho. Tá, vou desbocar 1. Vou desbocar 3. Você tem? Tá, então faz você tem, então. Pode desbocar 1 também, tu quer? Faz 1, faz 1. Tô pedindo. Subindo o BTT aí. Acho que é aqui, acho. Pronto. Clica no bomb depois, do Dona Smoke. Nossa, não é, não é, não é, não é, não é. Que isso, que isso? Que isso, cara? Vai desbocar, vai desbocar. Smoke no bomb. Eu tomei 3 dele. Ah, bom. Eu fugi todinho, cara. É o último. Tem ideia, não estou isso. Nada rato. Tá, tá bom. Achou. Aí o moleque me evita a morte de câmera lenta, viado. Cat tá chupinho. Deixa ele picar pra ele ver. Pô, tem esse secret aqui, tá de maluco. Moleque, sobe Cat pra essa escada que eu vou bugar na cara dele. Olha uma. Calma, calma. Só pedir. Calma. Olha fake. Vou bugar agora. Banhei. Bugou original. Mata cego. Baguei uma, baguei outra aqui. Caraca. Matei rampa. Em cima do silo. Meu Deus do céu, onde ele tava, viado? Meu Deus. Acabou, aqui vou apagar. Nossa, a vida tá... Ah, mano, pareceram... Foi um sovaco, velho. Amor de Deus, velho. Peida não. Peida não. Você escolheu. Opa, louco. Meu Deus, mais um! Louco. Ah, tá morto. Ai, meio que é isso? Ah, oi, Edu. Sai, menino. Meu Deus! Ah, que é isso? Que TK é esse, cara? Vocês, cara? Seus filhos da puta! Entrou A. Tem flash por cima? Não. Pera só. Plantou pra base. Nossa, meu Deus. Tem default, tem flash na smoke, quer? Banguei, okay. Direita, bom? Nossa, codorna, que ajuste, pô. Vamos. Quer ele maçã, hein, codorna, bora. Direita. Morta. Relaxa, deixa comigo. Quantas? Dois costas. Morta. Faz uma porta. Vindo bomba ele aqui. Quebrado. Céu, lá, ai, céu. B tá clear, tá? Pra ver. Ai. Ai, que ajuste. Meu pai. Ai. Meu pai. Gostou. Opa, nossa, beleza? Mais umas. Ai, meu Deus. Que isso? Vai, pega ele! Pega ele! Pega ele! Meu Deus! Pega ele! Ai, caralho!